Começaram as investigações sobre o roubo à mão armada contra funcionários e clientes de uma fábrica de imóveis em Teoflotone. A ação foi gravada pelo circuito de segurança da empresa. É o momento que eles chegam aí na motocicleta, né? A suspeita da Polícia Civil é de que o veículo usado no crime foi furtado dias atrás. A reportagem está aqui, pode balançar. O delegado que assumiu as investigações foi com as equipes às ruas para coletar informações e identificar os suspeitos. As informações que obtivemos até então são bastante preliminares, mas a, as equipes já estão empenhadas, já temos aí algumas informações é, relevantes sobre esse fato. O mais breve possível daremos aí uma resposta efetiva. Para a população teoflotonense. O crime foi flagrado pelo circuito de segurança da fábrica. Os suspeitos chegam ao local de moto. O homem com capacete rosa passa pelos funcionários e vai para o escritório. Os trabalhadores foram rendidos pelo segundo suspeito de capacete preto. Eles foram levados ao escritório e mantidos no chão. Cinco celulares e um laptop foram recolhidos. Sob a mira de revólver, o bandido obriga o dono da empresa a entregar valores e até uma corrente em ouro. A ação dura apenas cinco minutos. A dupla foge na moto cinco minutos após invadir a empresa. O crime é incomum em Teoflotone, segundo o delegado. Graças a Deus, nós vivemos aqui em Teoflotone uma situação de relativa tranquilidade, especialmente no que diz respeito a, a, a crimes dessa natureza, crimes patrimoniais, crimes violentos patrimoniais. É, então, isso aí realmente nos traz uma, uma certa surpresa. Para os investigadores, a moto usada no crime é objeto de furto e roubo. A polícia faz rastreamento em bairros da região. Ainda não podemos dar essas informações, até mesmo para não prejudicar o andamento das investigações. O comportamento das vítimas durante a ação criminosa foi semelhante ao padrão orientado pelas forças de segurança não reagir para proteger a integridade física dos clientes e funcionários. Nós vimos ali que, a, que as vítimas se mantêm calmas, bastante tranquilas, não reagem em momento algum e este é realmente o, o, a postura que se espera num, num evento dessa natureza. É claro que ninguém quer que qualquer pessoa passe por uma situação dessa, mas diante de uma, de uma situação a, a, melhor, a melhor solução, a melhor postura é realmente ficar tranquilo e não reagir. A BR-116 no perímetro urbano de Teoflotone tem aproximadamente 4 quilômetros de extensão com comércio dos dois lados. A Polícia Civil acha estranha a situação de que o suspeito tenha escolhido uma das últimas empresas ao longo do trecho. Esse fato também nos causou certa estranheza e aí a gente está analisando aí qual seria a, a, a explicação para esse fato. Temos aí várias possibilidades que podem justificar a escolha desse local. É, vamos aguardar a investigação aí, né? Pra até localizar. E quem tiver informação, passar através do 181, do 190, né?